Primeiro, voltando a Monsenhor Tabosa, agradecer, aqui foi muito bem votado, né, trazer alguns benefícios para a cidade, que o prefeito citou, mas essencialmente para defender uma pauta que eu acredito, que é a educação pública. E para que tenha educação pública, tem que ter Fundeb, que é quem financia, quem paga a educação pública. Quem paga professor, quem paga alimentação escolar, quem paga manutenção da escola, e o Fundeb se acaba o próximo ano. Então, a minha luta no Brasil inteiro para que não deixe acabar o Fundeb. Nem deixa acabar o Fundeb, nem obrigação do município investir 25%. Se isso acontecer, o Brasil vai estar desfavorecendo os mais humildes, os mais pobres. Então, a educação pública é uma pauta que deve interessar todo cidadão, todo agricultor, todo dono de casa. Lutar para a educação pública nesse momento é lutar para que o Fundeb, que acaba em dezembro de 2020, para que ele permaneça no texto constitucional e com mais recursos da União. A União só dá 10% do Fundeb, é pouco. Vamos exercitar o slogan, né? Mais Brasil, menos Brasília. Queremos passar de 10% para 40% da União. Isso ao longo de 15 anos, 1,5% ao ano. Por quê? Porque queremos escolas melhores para nossos filhos, né? Para a juventude e criança desse país. Então, a audiência pública aqui, a Dedé fez um requerimento, vereador presente, prefeito, para mim é uma alegria estar aqui de volta, porque aqui tem pessoas que eu quero muito bem, Monsenhor Tabosa. E também presente a educação indígena, que é uma pessoa que eles têm muito carinho por mim e eu por eles também. Então, um abraço a toda a população do Monsenhor Tabosa. Agradecer pelo convite, foi um prazer muito grande estar aqui, Monsenhor Tabosa mais uma vez, com a minha amiga querida e essa pessoa que publicizou, né, meu nome aqui na cidade, me apoiou e adquiriu a confiança de vários amigos que confiaram na Dedé. Então é por isso que eu tenho assim, uma gratidão muito grande à Dedé que trouxe meu nome, mas a todo mundo e não só aquelas pessoas que votaram, mas obviamente a todos que fazem esse município tão bonito. E hoje a gente teve o prazer e queria registrar aqui a grandeza que foi esse evento, uma audiência pública para discutir educação. A gente já está vindo de Crateús, juntamente com o deputado Idilvan, tentando, e assim, muito embora não seja a Assembleia Legislativa, no meu caso, como deputado estadual, mas obviamente tendo essa referência com o deputado Idilvan, que ele possa explicitar o que é que está em jogo, o que é que está acontecendo, e eu tenho certeza, quando a gente espalhar essa mensagem do que é que está em jogo, do que é que está correndo risco à nossa educação, a gente vai com certeza agregar um número maior de pessoas e eu não acredito que o governo federal, com esta força do povo, tenha coragem de mexer e ir para esse retrocesso. Eu insisto nisso porque a educação ela deve ser pública, de qualidade, para todos e o melhor, a experiência que nós temos no país é aqui no estado do Ceará. E isso não foi por milagre, não. Isso começa com o governador, hoje senador Cid Gomes, apostando nessa ideia, com os avanços que o governador Camilo Santana teve e com um conjunto de profissionais que fazem educação no nosso estado. E hoje tivemos aqui a presidente do Fórum Estadual de Educação, a Cisa Viana. Tivemos também a Luísa Aurélia, presidente da Undime Ceará. E com o Márcio Brito, que é secretário executivo da Secretaria de Educação do Estado do Ceará. Contamos aqui também com a presença do prefeito, João Madeiro, do Neto Madeiro, secretário de Educação também do município. O que eu achei bacana é essa união, e união não é política, é uma união em torno de uma ação que é a educação. E para isso a gente tem que juntar todas as forças possíveis para não chegar ao retrocesso.